deixa seus cabelos nos ombros caídos, negros como a noite que não tem lua. Seus lábios de rosa para mim sorrindo, e a doce meiguice desse seu olhar. Índia da pele morena, sua boca pequena, eu quero ver. Alessandro ao vivo, pra todo o Brasil. Eu cheguei em frente ao portão. Meu cachorro me sorriu latindo. Minhas malas coloquei no seu chão. Estava igual como era antes. Quase nada se modificou. Acho que só eu mesmo mudei. E voltei, e voltei. Eu voltei agora pra ficar. Coisas que eu deixei.
Eu cheguei em frente ao portão. Me ajuda aí. Êtalo! Meu cachorro me sorriu latindo. Minhas malas coloquei no chão. Eu voltei. Tudo estava igual como era antes. Quase nada se modificou. Acho que só eu mesmo mudei. Fui abrindo a porta devagar, mas deixei a luz entrar primeiro. Todo meu passado iluminei e entrei. Meu retrato ainda na parede, meio amarelado pelo tempo. Como a perguntar por onde andei, eu falei. Tá fazendo aqui, Cão? Ele tá fazendo aqui. Aqui é porque tem show, tá certo. Brasil, estamos no ar ao vivo com mais um programa Viva a Vida. E hoje é um dia muito especial. Eu vou dar uma bênção para todos esses animais que estão aqui. E por isso eu trouxe também um dos meus prediletos, que é o Ted, meu cachorrinho. Isso. E ele se sente muito bem quando ele está no meio dos outros animais. E por isso ele está se sentindo em casa. Hoje é o dia de São Francisco de Assis. E daqui a pouquinho eu quero falar um pouquinho sobre ele, sobre esse dia que é muito especial. Mas quero começar esta noite de hoje levando, te ajudando, convidando você e eu a refletirmos mais um pouquinho sobre a nossa vida. Nós, infelizmente, não sabemos reivindicar as coisas na hora certa. Às vezes, nós revoltamos contra Deus porque queremos algo naquela hora, e por persistência nossa, Deus até nos dá. Lembra daquela história do filho pródigo? Eu gosto daquela história do filho pródigo. Lembra? Pois é. O filho pede para o pai a sua herança. E o pai diz assim: a herança é tua? Você quer agora? Não está no momento, mas eu te dou. Você ainda não está preparado para receber. Você não tem maturidade o suficiente para administrar a sua herança. Mas se você quer, eu dou.
O filho insiste. E aí o que que acontece? Você já sabe, né? Deus é assim. O que que aconteceu? Ele dá, o pai dá a herança para o filho, mesmo sabendo que o filho não tem maturidade para receber aquela herança. E o final dessa história todos nós já sabemos. O filho pródigo vai comer com os porcos. Portanto, a nossa bênção, a nossa parte da herança, está nas mãos de Deus. E é Ele que sabe a hora certa e o momento certo que deve nos dar. Até porque os pensamentos de Deus não são os nossos pensamentos. As vontades de Deus não são as nossas vontades. Os desejos de Deus não são os nossos desejos. Por isso que também muitas vezes não compreendemos a morte de um ente querido. Por que que meu pai morreu tão jovem, padre? Eu já escutei essa história. Ou melhor, já escutei esta pergunta. Ou esta pergunta várias vezes. Por que que meu pai morreu tão jovem? Porque chegou a hora dele receber a parte da sua herança que Deus deu. Que herança é essa? A vida eterna, a ressurreição. O que que é a morte? A morte é a bênção que Deus concede, a parte, é a herança, porque não é a morte, é a passagem da morte para a vida. A vida eterna, a ressurreição, é a herança que Deus vai nos dar, que Deus vai dar para todos os teus filhos. Um outro exemplo muito prático é esse. Por que que seu pai morreu tão jovem? Porque ele estava preparado. E eu não, você não. Muitas coisas acontecem na vida de algumas pessoas e a gente não consegue entender o porquê. E a resposta é muito simples. Por que que existem situações que acontecem na vida de fulano e não acontecem na vida de ciclano? Porque fulano está preparado e ciclano não. Será que você realmente está preparado ou preparada para receber ou para realizar este sonho que você vem sonhando há muito tempo? Tem gente que diz assim: nossa, padre, eu estou sonhando há tanto tempo realizar esta situação na minha vida, mas não consigo. Um outro exemplo, ó, um filho muito jovem, ele faz 18 anos, ou 15 anos, ou 14 anos, e pede para o pai um presente. Uma moto. A garotada, tem uma garotada aí que gosta de moto. Eu não gosto, se me der de graça eu devolvo. Uma vez ganhei no bingo e dei de presente. Pode ser a moto mais rica, mais chique que for. Pensa num presente que eu não quero. Agora, se quiser me dar um carro importado, aí eu recebo. Agora, moto, não quero. E tem uma galera, tem uma molecada que gosta de moto. A gente sabe que moto é uma coisa perigosa. Se o cabra não tiver cabeça, vai pra farra, vai pra festa, vai pra balada, sai e volta bêbado pra casa, de moto, bate, cai, machuca. De carro também não é diferente. Mas a probabilidade de você se machucar menos com o carro é muito maior. Então moto é um meio de transporte que eu penso que tem que estar na mão de realmente quem tem maturidade, quem tem sabedoria. Para início de conversa, moto não combina com bebida. Aliás, carro não combina com bebida. E aí o que que acontece? O filho sempre pede para o pai de presente uma moto. Aquele filho que gosta de moto. O pai, para fazer o gosto do filho, vai, compra, dá a moto para o filho de presente, pensando que está fazendo bem. Mas o quê? Ele está fazendo mal. Ele não tem maturidade ainda para administrar aquela moto.
para dirigir. Ele não tem maturidade, ele não tem responsabilidade. Ele não tem ainda nem sequer a carteira de habilitação, ele não é habilitado. O que que acontece? O filho vai lá, pega a moto, sai por aí fazendo travessuras e às vezes até morrendo, e deixando só o desgosto e a tristeza. Por quê? Porque recebeu o que pediu na hora errada. Bom, o mais importante é que o filho pródigo volta para a casa do seu pai, porque ele tem certeza do seu amor. Na casa do meu pai tem pão com fartura. Em dado momento, quando ele está comendo lavagem, ele para e começa a pensar: poxa vida, na casa do meu pai tem pão com fartura, e agora eu estou aqui comendo lavagem com os porcos. Tem tanta comida, o que é que eu estou fazendo aqui comendo com os porcos? E ele volta, para minha surpresa, para sua surpresa, ele volta e Deus acolhe de braços abertos. Diz o Evangelho, diz a parábola do filho pródigo, que o pai está de braços abertos para receber seu filho de volta. O que que você quer dizer com isso, Padre Alessandro, hoje? Eu quero dizer para você que está me escutando e me assistindo, que hoje é o dia de você voltar para a casa do pai. Hoje é o dia de você deixar tudo e voltar depressa para a casa do pai. O pai perdoa. O pai esquece os erros passados. O pai quer que você fique com ele. O pai quer você com ele. O pai quer o filho no colo. Então, meu irmão, o que você vai ficar fazendo aí? Por que que você está aí parado? Vai ficar parado até quando? Volta. Volta para os braços de Deus. Reconhece os seus pecados, os seus erros, e diga para Ele: Senhor, eu estou aqui de volta. Diga para Jesus Cristo: Senhor, eu estou comendo lavagem com os porcos, eu sei que na sua casa tem pão com fartura. Me acolha, Senhor, me abraça, porque eu não sei viver sem você. Feche os teus olhos um minutinho, curva a tua cabeça. Põe as mãos no teu coração. E vamos neste exato momento pedir a Deus perdão pelos nossos pecados. Diga para Jesus Cristo, para Ele renovar a sua vida assim: renova-me, Senhor, tudo que há dentro de mim precisa ser mudado. Eu preciso ser diferente, eu quero ser diferente. Eu necessito ser um homem diferente, uma mulher diferente. Diga para Jesus Cristo: Senhor, eu te entrego nas tuas mãos hoje a minha vida. Faz de mim um homem novo, uma nova mulher. Restaura a minha vida, a minha casa, a minha família, os meus sonhos, os meus projetos. Tudo que há dentro de mim precisa ser mudado, precisa ser renovado, precisa ser modificado, porque eu tenho plena consciência da minha fraqueza, do meu pecado. Eu preciso de Ti, Senhor. Renova-me, Senhor Jesus. Já não quero ser igual. Renova-me, Senhor Jesus. Põe em mim teu coração, põe em mim teu coração. Porque tudo que há, porque tudo que há dentro de mim precisa ser mudado, Senhor. Precisa ser mudado, Senhor, porque tudo que há dentro do meu coração precisa mais de Ti. Precisa mais de Ti. Que Deus te abençoe. Que Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós.
Perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. E hoje é também o dia de São Francisco de Assis. Pode continuar aí que tá bonito, tá bonito. São Francisco de Assis, ele é conhecido como o padroeiro dos animais. É o padroeiro de vocês, viu, maestro? É. E por ser um jovem de alma sensível, cheio de amor pelos pobres e por Deus, ele soube ver o rosto de Deus espelhado na natureza, não apenas nos animais, mas em tudo o que Deus criou. Essa é uma lição que precisamos aprender com São Francisco: encantar-se com tudo que Deus criou, com toda a beleza, com toda a harmonia e perfeição, dar glória e louvor a Deus pela criação. Hoje nas redes sociais todo mundo postou São Francisco de Assis, até porque São Francisco de Assis, ele é um santo que ele ganhou o respeito não somente dos cristãos católicos, mas também dos cristãos evangélicos, dos espíritas. Eu acho que se não for o único, é um dos poucos santos mais conhecidos em todo o mundo e mais respeitado. Eu costumo dizer que foi o santo que mais aproximou-se de Jesus Cristo, que mais viveu como viveu Jesus Cristo. Eu quero dizer algumas palavras escritas por Dom Júlio, que é o arcebispo de Sorocaba, aqui de São Paulo. Dom Júlio nos explica que São Francisco de Assis, ele é um santo que viveu na Itália entre os anos 1181 e 1226. Ele é o fundador de uma ordem conhecida como Ordem dos Frades Pregador e Promotor da Paz. Místico, reformador da Igreja, Francisco foi considerado uma luz que brilhou no mundo, e ele foi canonizado pela Igreja menos de 2 anos após a sua morte, em 1228. Em Assis, já foi em Assis, maestro, na Itália? Não, não. Passou perto, mas não foi. Você nunca nem foi na Itália, maestro. Conversa. É. Assis é uma cidade maravilhosa. Conhece? Você já foi? Não, não tem nada a ver com Bauru. É Assis, Itália, eu tô falando. É um dos lugares mais místicos, mais... O Paulinho foi, mas o Paulinho é mais viajado, né, Paulinho? Que lindo que é Assis. É um dos lugares que toda vez que eu vou na Itália, ir à Itália e não ir a Assis, é como ir lá em Roma e não ver o Papa. Tem uma energia, Assis, a cidade, é uma cidade muito bonita. Você desce uma serra assim, e num vale, uma coisa linda. E todo mundo que vai em Assis diz a mesma coisa, assim, que tem uma energia, que tem uma coisa inexplicável. Geralmente quando eu faço uma viagem para a Europa, e eu incluo naquelas minhas viagens o roteiro Assis, e sempre no final da viagem eu faço uma avaliação com os passageiros, com os peregrinos, as pessoas que viajam comigo. Escuta, me fala um pouquinho da sua experiência, de todos os lugares que nós fomos. Fomos lá em Roma, no Vaticano, fomos em Cássia, fomos em Assis, fomos em Lourdes, fomos em tal. É quase que unânime todo mundo dizer: padre, tudo muito lindo, tudo maravilhoso, todos os lugares lindos, mas em Assis tem alguma coisa diferente. Todo mundo fala, tem alguma coisa diferente, mas ninguém sabe dizer o que é esse diferente. De fato, é diferente. Sem contar que é um lugar muito bonito. Francisco, ele foi o autor de
de um canto, do Cântico dos do Irmão Sol, que é conhecido não só pelos católicos, mas por todos. E ele é conhecido como o patrono do meio ambiente, dos animais. Por isso que é costume, todo dia 4 de outubro, fazer a bênção dos animais. E aí você pergunta, mas poxa, vai abençoar animal? Vai abençoar o cachorro? É, como é que eu vou abençoar um sanfoneiro, um baixista? Às vezes, não é? Então, qual que é o sentido desta bênção? Ao abençoar os animais, a igreja reconhece que muitos deles, por vontade de Deus, participam de alguma maneira da vida dos seres humanos. E é verdade. Alguns animais auxiliam os seres humanos no trabalho. Outros lhes servem de alimento. Outros ainda são estimados como companhia e divertimento. Abençoar os animais significa reconhecer a relação deles com Deus e com o ser humano. Eles são criaturas entregues ao cuidado do ser humano. Os animais, enquanto criaturas de Deus, habitam o céu, a terra e o mar. E na história da salvação, os animais foram salvos no dilúvio na arca de Noé. Diz a palavra que depois do dilúvio, foram a seu modo e condição associados à aliança feita com Noé, como vemos em Gênesis capítulo 9, versículos de 9 a 10. Na mesma história da salvação, alguns animais se destacam em sua relação com a humanidade e com a salvação divina. Por exemplo, o cordeiro é imolado na Páscoa da libertação da escravidão do Egito, como está em Êxodo capítulo 12, versículos 3 a 14. Eu estou bom hoje, hein? Você vê que, rapaz, como é que pode? Estou vomitando versículo aqui um atrás do outro. Respeita a minha história, maestro. Viu? Então, em Êxodo capítulo 12, versículo 3 a 14, diz assim, que um grande peixe salvou Jonas das águas do mar, como vemos em Jonas 2, capítulo 1, versículo 11. Os corvos alimentaram o profeta Elias e assim por diante. E tem tantas passagens bíblicas que vão falar sobre os animais e de uma certa forma tem uma relação os animais com o ser humano. Bom, por isso que eu quero convidar você hoje a preparar o seu animalzinho aí. Como eu vou? Ele já está esperando aqui, ó. O Ted é muito mais inteligente que você, viu, maestro? Ele é um animal que entende tudo que eu estou falando, o que você não entende de vez em quando. E é porque é mesmo. É. Então, prepara aí agora. Quase todo mundo, se não todos, quase todos, tem um animalzinho em casa. Cachorro, né? É um cachorro, todo mundo tem cachorro em casa. Então prepara o seu animalzinho aí, que nós vamos pedir a intercessão de São Francisco para pedir uma bênção para o seu animal. Tá certo? A bênção sobre os animais. Nós vamos reconhecer, agradecidos, o nosso lugar, a nossa responsabilidade pela natureza. A bênção dos animais, por intercessão de São Francisco, nos preserva do erro de atribuir divindade às criaturas e ressalta a dignidade deles em relação ao ser humano e a responsabilidade deste em relação à criação de Deus. Então é preciso a gente respeitar a criação de Deus. Eles são envolvidos com a solicitude providencial de Deus e pela sua simples existência bendizem e glorificam a Deus, mesmo que eles sejam incapazes de cantar como o ser humano. A própria existência deles proclama a glória de Deus. Então os animais, tal como as plantas e os seres inanimados, são naturalmente destinados ao bem comum da humanidade, tanto do passado, do presente e do futuro.
o domínio concedido por Deus ao homem sobre os seres inanimados e os outros seres vivos não é absoluto, mas é regulado pela preocupação da qualidade de vida do próximo, inclusive das gerações futuras, e exige um respeito religioso pela integridade desta criação. Os animais podem ser domesticados para ajudar o ser humano em seu trabalho ou para a sua distração. É, porém, contrário à dignidade humana fazer sofrer os animais e dispor indiscriminadamente das suas vidas. Ao mesmo tempo, é igualmente indigno gastar com eles somas que deveriam prioritariamente aliviar a miséria dos homens. Pode sim se amar os animais, cuidar deles, mas não se deve desviar para eles o afeto devido às pessoas humanas. O ser humano não pode colocar o amor aos animais acima do amor às pessoas. E é o que vem acontecendo hoje. Isso é de se pensar. Não se deve tratar os animais como se trata um ser humano. Não se deve trocar um ser humano por um animal. Não se deve maltratar os animais. Ao ter seu animal abençoado por intercessão de São Francisco, aproveite essa oportunidade para você se aprofundar na riqueza das criaturas de Deus. E vamos agora à bênção dos animais. Ó Deus, Criador e doador de todos os bens, e que tudo fizestes com sabedoria, e destes ao homem criado à vossa semelhança o domínio sobre todos os animais, nós vos pedimos que, mediante vossa bênção, estendais sobre estes animais a vossa mão e concede que eles sejam bem cuidados. Olhai, vos rogamos, por aqueles que não têm lar e sofrem desamparados, enquanto nós, vossos filhos, ajudados por vossa criação, possamos ser conscientes e fazer o bom uso de tudo o que condiciona a existência humana, enquanto aspiramos confiantes os bens eternos. Por Cristo, vosso Filho e nosso Senhor, na unidade do Espírito Santo, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pronto, feito a bênção dos animais, você está com seu animalzinho aí no seu colo? Tira uma foto e manda para o padre Alessandro Campos postar no Instagram. Como é que a pessoa faz? A pessoa posta, manda no direct. Posta e me marca. Isso. Então você vai fazer o seguinte: você vai tirar uma foto com o seu animalzinho. Faz uma foto aí, vocês. Isso. Faz uma foto com o seu animalzinho. Posta na sua rede social e me marca. E a gente vai repostar. É isso? É assim que nós vamos fazer. @ Padre Alessandro Campos, tá certo? Agora tem como mandar no direct também, se quiser. A pessoa pode mandar no meu direct do @ Padre Alessandro Campos, e a gente vai lá e posta e reposta e faz tudo isso. E é porque é mesmo. Faz uma foto aqui agora, diretor, com eu e o Ted. Vem, Ted. Pula aqui. Pera aqui. Vai. Aí. Olha pra lá. Olha pra lá, Ted. Olha aqui. Fez a foto direitinho pra postar? Aí. Desce, Ted. Aí, pronto. Sucesso. As andorinhas voltaram e eu também. Mas tem uma bitada onde arrumo namorar. Tem uma menina linda que é uma coisinha rica. Meu coração vira brasa quando ela passa lá em casa pra buscar água na bica. Brasil!
Muito bem, deixa eu aproveitar a oportunidade aqui para poder mandar um grande abraço para esse pessoal aqui que está me mandando a carta já, retornando o agradecimento da carta que eu enviei. Eu recebi muitas cartas e aí a gente está pouco a pouco lendo carta por carta, respondendo, e essas aqui já são retorno da carta que eu enviei. Então, mandando um abraço aqui para Geralda Isabel da Cruz, de Lipotânia, Minas Gerais, que já recebeu a carta que o padre Alessandro mandou. Também a Alcídia, de Jundiapeba, São Paulo, Mogi das Cruzes, já recebeu a minha carta. A Jurandi, dos Santos, de Pompeu, Minas Gerais. A Norma Costa, de São Paulo, capital. A Nair Pereira, de Bauru, aqui de São Paulo, também já recebeu minha carta. Arlete Silva de Toledo, do Jardim Sapopemba, em São Paulo, já recebeu minha carta. Maria de Lourdes Nunes, de Campos Altas, Minas Gerais, também já recebeu. Maria Custódia, de Mato Grosso do Sul, de Sonora, Mato Grosso do Sul. A Clemência dos Santos Rodrigues, de Campinas, São Paulo. Irapuã Vicente da Silva, de Guarujá, São Paulo, também já recebeu. Esta daqui, não quer que fale o nome dela, não quer que cite o nome, mas está com um problema com o ex-marido e pediu que eu pudesse dar uma palavra sobre o problema que ela está enfrentando. Deixa eu falar sobre isso um pouquinho, aproveitar a oportunidade. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. Eu sempre digo o seguinte, que Deus nos criou para sermos felizes. Deus não nos criou para a tristeza. Deus não nos criou para a angústia, para o sofrimento, para a depressão. Também o sacramento do matrimônio não foi instituído para que a mulher vire saco de pancada do marido. Tem muitas situações que realmente dá uma tristeza de ouvir histórias. Eu, por exemplo, tenho escutado histórias muito parecidas, assim, de vários casamentos, onde a mulher diz, padre, eu não sei mais o que eu faço, eu levo uma surra de manhã, uma tarde e outra noite. Meu marido me trai, ele já tem uma segunda mulher, só que eu não sei mais o que fazer, porque eu sou muito católica, eu casei na igreja, eu casei no civil. Eu penso que, numa situação como esta, é muito importante você, claro, rezar. Mas não adianta só rezar e ficar apanhando. Oração. A oração, a própria palavra diz orar, ação, orar e agir. Você precisa tomar uma atitude. Tem gente que gosta de sofrer. Tem gente que gosta de apanhar. E eu conheço várias. Na minha família tem muitos. Então, o que acontece? Não posso fazer nada. E quando eu digo apanhar, eu não estou dizendo apanhar de você levar surra, de você levar um murro. Não. Apanhar também tem outros sentidos. Apanhar em vários sentidos. Tem pessoa que nasceu para viver apanhando, apanhando, apanhando. Então, se você está apanhando, se você está gostando de apanhar, o que eu posso fazer? Não posso fazer nada. É igual uma senhora uma vez que chegou para conversar comigo e disse, padre, mas ela contou horrores do marido. O pior de tudo, ela não era nem casada na igreja. Os dois estavam juntados. Essa história de casado, quem é amigado com fé, casado é. Ela não tinha nem casado na igreja. Então, mas ela contou horrores, assim. Quando ela conta a história, chega a dar pavor. Apanha do marido todo dia. Ela sabe que o marido sai com a vizinha. E no final de tudo, ela diz para mim assim, mas eu ainda amo meu marido. Então, minha filha, continua apanhando. O que eu posso fazer? Não posso fazer nada. Então, por que que você espera resultados diferentes se você faz tudo sempre igual? Eu não concordo com um sofrimento desse. Se eu estou vivendo uma condição de vida onde eu estou apanhando, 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 em qualquer situação, em qualquer circunstância, eu caio fora. Porque eu não sou um saco de pancada. Isso vale em qualquer lugar, em qualquer circunstância. Eu estou aqui na Rede Vida. Eu amo estar aqui, estou aqui. Vou fazer quase 7 anos que estou aqui. Eu estou aqui até hoje por quê também? Porque eu sou amado e respeitado. Porque a partir do momento em que eu não tenho mais respeito aqui dentro dessa casa, a partir do momento que as pessoas, que os funcionários, que o meu patrão não me respeita, aí eu estou fazendo o que aqui? Por causa de dinheiro? Estou fora.
tô fora, porque dinheiro eu consigo trabalhar e todo trabalhador é digno do seu salário. Desempregado eu não vou ficar. Então isso vale para a vida. Você só pode ficar numa condição onde você é amado, onde você é respeitado. Onde as pessoas possam, no mínimo, te respeitar. E isso vale para a sua vida afetiva. A não ser que você queira. Se você aceita assim, aceita que dói menos. Compra o meu livro. Mas está me ajudando e vai ajudar você também. Aí a pessoa tem um namorado lá na Bahia e mora aqui no Rio de Janeiro, mora aqui em São Paulo. E vai lá, se encontra, fica um pouquinho com ele lá, leva uma surra e volta. E continua amando. É. Leva a surra como? Chifre é surra. Claro que é surra. É, não é, maestro? É. Então tem pessoa que. A pessoa que leva chifre está levando o quê? Surra? Então se respeita, minha querida. Se você tá sendo desrespeitada, a primeira pessoa a te desrespeitar não é nem o teu marido, é você mesmo. Você tem que tomar uma atitude. Tem que tomar alguma. Por que você espera resultados diferentes se você faz tudo sempre igual? Deus não vai mudar a sua vida se você não mudar primeiro. Se você não é bem-vinda nesse lugar, se você não é bem-vinda por essa pessoa, cai fora. Vai ser feliz. O que não dá é para você continuar vivendo como você está, sendo o saco de pancada do namorado, do marido, ou quem quer que seja. Não, aí não. Opa! O amor é respeito. O amor é cumplicidade. O amor é fidelidade. Tem tudo isso no seu casamento? Tem tudo isso na sua vida? Tem tudo isso no seu namoro? Então você continua. Se não tem, alguma coisa está errada. E aí você tem que tomar uma atitude. Não é? Maria do Socorro, Igazeira, Pernambuco. São João del Rei, Minas Gerais. Catarina Maria Guimarães. Ela mandou uma carta muito carinhosa, essa Catarina Maria Guimarães, São João del Rei. Obrigado, linda. Resende, Rio de Janeiro. Lelastião Formado da Silva. Sebastião da Silva de Resende, Rio de Janeiro. Aliás, quero mandar um abraço para Resende. A Resende é a segunda cidade que eu amo muito, porque eu fui ordenado padre em Resende, na AMAN. Maria Cleusa de Oliveira, Minas Gerais. Ilicínia, Minas Gerais. Ana Célia Dias, de Urucânia, Minas Gerais. Maria Júlia dos Santos, de Santos, São Paulo. Margarete e a sua mãe Lia de Oliveira, que tem 90 anos, Gasparini. Ela é de Juiz de Fora, Minas Gerais. Um abraço. Tarcísia Luísa, de Sauane Paulista, São Paulo. Celina de Agudos, São Paulo. Raimunda de Fortaleza, Ceará. Maria Gesser Coelho, de São Bento do Sul, Santa Catarina. Maria Helena de Melo, de São José do Cerrito, Santa Catarina. E Leonilda Cardoso, de Pinhais, Paraná. E o seu Domingos, que é o esposo da dona Leonilda. Está aqui. Então, cartas que eu vou colocar nos pés de Nossa Senhora, que eu já li, que eu já recebi. E cartas que vocês já receberam depois da minha resposta, tá bom? Tem aqui alguns outros testemunhos, pedidos de oração e histórias que eu selecionei para poder bater um papo com vocês aqui, tá certo? Tem gente me pedindo conselho. Conselho, se fosse bom, a gente não dava, vendia, né? Mas eu vou dar aqui alguns conselhos. Se servir para você, bem. Se não servir, amém. Agora, o meu conselho é diferente. Se quiser o conselho, peça que vai levar. Preciso de amor. Eu preciso é ser amado. O que eu quero é ter alguém que me queira amar também e fique do meu lado. O que eu quero é muito mais do que andar pelas calçadas à procura de um olhar, de um corpo pra sonhar,
uma nova namorada. Quero além dos horizontes, mais que uma madrugada. Sol que nasce atrás dos montes, não parei a minha estrada. Com o padre Marcelo Rossi. Dá aqui a câmera para mim, por favor. Quero falar com o padre Marcelo Rossi. Por favor, fecha a câmera em mim aqui. Padre Marcelo Rossi, meu querido irmão no sacerdócio, hoje você está vivendo certamente um dos dias mais tristes da sua vida. Faleceu o pai do padre Marcelo Rossi hoje, seu Antônio. Certamente, meu irmão, não há palavras, não existem palavras que possam confortar o nosso coração num dia como hoje. Eu já vivi essa experiência há um ano atrás, quando perdi a minha vozinha, que era como se fosse a minha mãe, uma pessoa muito especial. Perder o pai, perder a mãe, é uma das piores dores que um filho pode sentir. Então, meu irmão, você sabe muito bem, melhor do que eu, até porque você ficou padre muito antes que eu. Eu, na verdade, também me espelhei em você, porque quando você já era padre, você começou a fazer aquele sucesso maravilhoso, mexendo com as estruturas aqui do Brasil, da nossa igreja, trazendo multidões para dentro da nossa igreja, jovens, crianças, adultos, idosos. Eu estava fazendo na época teologia, filosofia e teologia, quando você já era padre. Então, você está anos na minha frente e sabe muito melhor do que eu, mais do que eu até, tem muito mais experiência do que eu, inclusive no seu ministério, no seu sacerdócio, e sabe exatamente o que eu vou dizer agora. Para os que creem em Deus, a vida não é tirada, mas ela é transformada. Nós acreditamos na ressurreição. Você acredita na ressurreição. Eu também. É isso que nos movimenta, é isso que nos move. Nós sabemos que a nossa vida aqui é passageira. Nós sabemos que hoje foi seu pai, amanhã sou eu, amanhã, depois da manhã é você e cada um de nós. A nossa herança é a vida eterna. E certamente, o seu querido pai já está no céu, só por ter nos dado de presente a este mundo o seu sacerdócio, a sua vida. Você, querido padre Marcelo Rossi, um grande abraço. Gostaria de poder neste exato momento te dar um abraço pessoalmente, a você, a sua mãe, as suas irmãs, a sua família. O Brasil hoje te abraça, a Rede Vida de televisão, a família Rede Vida hoje te abraça e reza por você como nós. Hoje queremos rezar por você, para que Deus conforte seu coração e você possa passar com serenidade esta fase que não é fácil, é muito difícil, mas vai passar e vai ficar somente saudades. Você foi um grande pregador do saudade sim, tristeza não. Chegou o momento, meu irmão, de você viver agora aquilo que você tanto pregou para milhões de pessoas aqui
em Santo Amaro, lembra? No dia de finados, dia 2 de novembro, que você reunia multidões e continua reunindo. Quantas e quantas vezes que você dizia: saudade sim, tristeza não. Termino dizendo a você, meu irmão, receba o meu abraço, meu carinho, as minhas orações, meu respeito e a minha admiração. E que Deus receba na eternidade seu querido Antônio, seu querido paizinho. Dá-lhe, Senhor, o descanso eterno, que a luz perpétua os ilumine, que ele descanse em paz, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Se as águas do mar da vida, lembra? Se as águas do mar da vida quiserem te afogar, segura na mão de Deus e vá. Se as tristezas desta vida quiserem te sufocar, segura na mão de Deus e vá. Vamos junto, uma terça. Segura na mão de Deus, segura na mão de Deus, pois ela te sustentará. Segura, Padre Marcelo, nas mãos de Deus.